Salve, salve galera! Tudo tranquilo com vocês? E o Gui Shooter, vou jogar agora o game retro Bank Hearts. Galera, esse jogo é do console Atari e ele foi lançado na década de 80. Bora começar? Eu controlo, galera, esse carro e tenho que roubar os bancos. Roubei o primeiro, roubei o segundo e roubei o terceiro. Agora eu tenho que escapar das viaturas policiais para não ser preso. Mas eu posso detoná-las colocando explosivos. Vem cá, vem. Vem, tô aqui. Esse é o explosivo que eu posso detoná-las. Quase me cercaram. Detonei as duas primeiras viaturas. E também, galera, eu tenho que me ligar nesse tanque de combustível aqui em cima. Gás. Porque se acabar o combustível, eu ficarei na pista. Quando o tanque de combustível estiver acabando, o carro vai estar piscando. E aí será a hora, galera, de eu dar no pé, que é passando por essa saída aqui, ó. Não vou passar agora, não. Ao passar por aquela saída ali, saindo desse labirinto, eu vou avançar automaticamente para o próximo estágio. E dessa forma, o tanque de combustível voltará a ficar cheio. Parece até que um banco aqui. Entra aí, mas volta isso. Vem cá, doidão. Pode subir. Tô aqui embaixo, hein? O carro já está piscando. É hora de dar no pé. Vou roubar mais esse banco aqui. Pronto. E agora sim. Avancei de estágio. E o tanque de combustível voltou a ficar novinho em folha. Voltou a ficar cheio. Detonei rapidinho as três viaturas. E beleza. Não posso dar mole, senão vão me cercar. Pensei que ele ia vir pra cá. Vem pra cá, doidão. Toma. Ficou dando volta lá no mesmo lugar. Aí, vou me cercar. Subo. Aí, hora de dar no pé. Tá acabando o combustível. Apareceu um banco justamente pra onde eu vou ter que ir. Que beleza. Avancei para o próximo estágio. Aí, eles estão mais rápidos. Aí, me cercaram. Estão bem mais rápidos agora. E me lascaram. É, não posso mais roubar três bancos seguidos, não. Tem que roubar no máximo de dois em dois. Ou até mesmo de um em um. Para eles não me cercarem, como me cercaram ainda há pouco. Já que eles estão mais rápidos. Olha lá. Aí quase que eu fui detonado pela minha própria bomba. Me pegou, pregou. Me pegou, galera. Tá, né? Me empolguei na fala, acabei falando errado. Me pregou foi Flórida, né, galera? Vem pra cá. Tô aqui.
Ai, mal apareceu, já tomou. Ai, hora de dar no pé. O carro já estava piscando. Avancei para mais um estágio. E lá vem a viatura rapidona. Toma. Vem cá. Vem tomar também. Tomou. Ai, fui preso. Ai, não passa por esse banco não. Dois, já é bem difícil. Três então, será mais difícil ainda. Ai, apareceu na frente dele. Dá no pé. Ai, detonei. Ai, fiquei moscando e tomei. Fui preso. Ai, hora de entrar no pé. Tchau. Eu acho que cada vez que eu avanço, mudo de estágio, eu ganho um novo veículo. Um novo carro. Como se fosse uma nova vida. Ah, desistiu de vir atrás de mim? Ah, queria vir por trás, né? Safado. Vem. Não, caminho errado, agora sim. Ai, tinha que dar pra detonar os dois juntos. Não deu. Só detona um só. Ah, tá vindo um doidão. Rapidão. Ai, sai de trás de mim. Toma. Não, três. Bancos não. Ai, sai de trás de mim. Olha, eles dão no pé. Deixa eu roubar mais esse banco aqui. E fui. Avancei para o próximo estágio. Ah, eu me cercar. Me cercaram, galera. Sem escapatória. Queria me cercar, né? Toma. Vem cá, desça isso. Ai, quase que me prendeu. Ai, não. Ainda no pé. Ai, ainda bem que ele desistiu. Mudou o caminho dele. Ai, galera. Coloquei a bomba e voltei até a bomba e fui explodido por ela. Tá, né? Dei molinho. É isso que dá, ficar desesperado. Me lasquei. Eu mesmo me lasquei. Vem cá, ô viatura doidona. Tô aqui, doidona. Para de ficar dando volta aí. Ah, tá dando volta no mesmo lugar. Ah, qual foi, cara? Ah, agora que veio. Me enganou, safado. Achei que fosse dar a volta mais uma vez. E aí me pegou. Hora de dar no pé mais uma vez. Pronto. Dessa vez o tanque de combustível não ficou totalmente cheio.
Ah, eles são bem mais rápidos. Vem cá. Ai! Me prendeu. Fui preso. Ai, vou me cercar. Ai! Detonei, mas fui preso. Fui preso por um carro que eu detonei. Que eu explodi. Ai, hora de dar no pé. Hora de bater. Retirada. Ai, entra aí. Ai, quase. Que me prenderam. Desça. Ai, se o outro viesse pra cá, ia me cercar. E eu me cercar. Ai, estão bem mais rápidos. Ai, vou me cercar. Ai, tive que pegar esse outro banco. Roubá-lo. Ai. É, galera. Game over. Mas foi legal, galera. Tive um pouquinho de ação e emoção aqui. E mostrei pra vocês mais um game retrô. Vou encerrar agora. Encerrar agora, melhor dizendo. E voltarei em breve com mais outro game retrô. Tamo junto, galera. E até lá.